Versão brasileira Herbert Richards. Fiquem abaixados, aí vem ele. O que vocês acham que é? Uma coisa horrível. Agora! Boa tarde. Mestre dos Magos, o que está fazendo aqui? Procurando vocês. Nada como um passeio sobre a lava quente para amaciar o pé. É, eu gostaria que amaciasse os meus nervos e nos dissesse como sair desta porcaria. Foi precisamente por isso que eu vim, cavaleiro. Eu descobri um modo de todos vocês voltarem para casa. Casa? Quer dizer que chega de dragões e monstros de nove olhos? O que é que o senhor está esperando, mestrinho? Mostre o caminho para que a gente possa sair deste lixo. Não é tão fácil assim. Eu sabia, tem sempre um porém. Não porém, um rio. Vocês têm que encontrar o rio que chove ao contrário. Como é? Eu acho que os miolos dele é que estão ao contrário. Uma vez por ano, durante 60 segundos, as águas desse rio místico correm rumo ao céu. Elas levarão vocês para onde quiserem ir. Mas onde vamos achar este rio? Basta seguir esse caminho. Mas cuidado, vocês não devem tocar na Bela que respira a fera. Bela que respira a fera? Que é isso, hein? Cinderela com mau hálito? Foi embora. Eu não vou dar um passo daqui até ele voltar e explicar esse enigma idiota. Eric, você fica aqui esperando se quiser, mas nós vamos procurar o rio que corre ao contrário. Rio que corre ao contrário. Eu nunca vi. Ai! Ui, ui, ui! Olha! Puxa! Pra que lado a gente vai agora? Qualquer caminho que a gente seguir vai ser o errado. Não, vamos pegar os dois. Ótima ideia, Bob. Eu vou com Eric e presto por aquele caminho. E nós iremos pelo outro lado. Você tem certeza que ainda estamos no caminho? Eu só tenho certeza que não tenho certeza de coisa alguma. É um muro de metal. Mas o que está fazendo aqui neste deserto? Eu não sei. Só sei que eu não estou gostando nada disto. Ah, quem é você? Bob o Bárbaro. E você, hein? Eu vou destruir os intrusos. Ah, é? Não antes de eu fazer uma plástica no seu nariz, quer ver? Eu vou esmagá-los como moscas. Arco mágico não vai falhar agora! Muito bem, Hank! Eu acho que ele ficou zangado. Ele é indestrutível. Se não pode vencê-lo, junte-se a ele. Sheila, faça a sua parte. Ei, cara de lá. Eu estou aqui. Estava vigiando. Eu acho que é o rio que corre ao contrário. Eu vou dar uma olhada. E então? Não, nenhum rio. Bom, pelo menos a gente conseguiu se bronzear. Vocês acham que esse pode ser o rio que corre ao contrário? Bom, eu estou ao contrário e não está correndo. Para de gracinhas, Presto. Gente, olha que lindo. O que é isso? É a flor mais bonita que eu já vi. Você acha essa flor?